Isso aí, galera! Começando mais um vídeo. Tem uma R3 agora presente, Cauezão, que já participou do que é dos vídeos mais famosos aqui do canal. Cauezão da massa. Voltando embora para Bauru agora. Que Deus abençoe a nossa volta. Todo mundo chega em casa, para suas famílias. E bora. O que os caras vão fazer? Acho que vai rolar um troca-troca ali. Acho que o Roger vai com a 400, quase. Tá fudido. Fudido. É pro C, sim. Não, é pro C também. É pro C também. É o que? É pra mim? É pra C. Ih, rapaz. Na subida ainda? Ih, aí fudeu. Eu tenho que testar com o DB Killer. Ah, droga. Encrenca, encrenca. Roger pegou a Z400, mano. Tomar no meu cu. Essa Z400 aqui tá com G-escape e remap, velho. Olha lá a força que tem o bagulho. Maria, velho. Vamos lá tentar chegar perto dele. Droga, droga. Z400 forte, velho. Essa é das fortes. Essa Z é das fortes, velho. Mas temos 200. Temos 200, 200. Pode vir, Zé, pode vir. Pode vir, Zé. Cadê o Roger? Fazer. Vou esperar ele, vou esperar ele.
Cadê? Cadê ele? Cadê ele? Deixa eu baixar mais o espelho assim, ó. Pra eu conseguir ver. Desligou a moto. Ah, Roger, espera eu. Desligou de novo. Desligou. Desligou, é. Desliga, apaga. Dá pra pegar Z. Eu tava chegando nele. Ai, caralho. Mano, estranho porque a temperatura ela tá fria a moto. Tá, é. Se tiver com BO na elétrica, o painel avisa. Eu acho que ah, galera, mano, tá desligando a motoca, mano. Agora tudo que tá acabando, o retão tá acabando.
rapaziada, é isso aí, velho. Dá um descanso pra motoca aqui agora. Será que é porque é naked? Será que é porque é naked? Não sei, eu sei que eu derreti meu tênis, capitão. De novo, cara. Esse GP3, ele é muito alto, mano. Nossa, derreteu lindo. Cara, o banco dela é gostoso, cara. Será que tipo um GP3 assim fica legal na minha, não? Ah, é mais alto, né, um pouquinho. Mas acho que sim, mano. Mano, aquela ponteira lá que tá na pretinha não serve, né? É fininha. Porque aqui é mais cilindrada, ó. É. Estralada gostosa, pronto? Aham. Alto pra caralho. Ele passou, mano, tá com 51, pelo que eu lembro. É naked. É naked, é. Faz tempo que eu não ando de naked, foi um força no braço. Um vento do caramba, é. Quantos que o painel dela deu? 185, 186, não vai mais, mano. Apesar que tá um ventão, né? Tá. É, ô, mas parece que sem filtro rendeu mesmo, bicho. Hã? Que rendeu mais. Ah, puxa mais rápido. O que tem que fazer, mano, é só largar as cornetas. Hã? Compra cornetinha de titã. Sei. Igual o coisa fez lá o Matheus da 03. Você coloca ali, arranca esse cano, põe no TBI. No TBI. Você vai pagar o quê? Uns 15 anos cada cornetinha daquela de titã? Sim. Tá ligado? Aí você coloca ali, porque esse, tudo esse cano aí, ó, perde final. Não rende de final, é muito longo, tá ligado? Uhum. Por isso que os caras fazem cornetinha abaixo, pra ver a dele, é curtinha, as original dele faz até uma curvona assim por dentro da caixa, já reparou? Já. Melhora de final por bosta. A sua puxa ar... Caralho. Hã? Eu ia trocar de moto, quero acelerar com você de novo. Vamos lá, quero trocar as motos. Que a dela tá pior, mano? Não, eu quero ver se a dele melhorou, sem o bagulho, pra testar. Ah, é? Minha frente, eu quero ver se melhorou. Vai, Tec, já anda. É. Mano, teste com a Z400. Pra quem não entende moto, mano, é moto naked. O vento é bem diferente mesmo, mano. Você viu o que o Roger disse, mano? O vento, a pressão que você faz nos braços aqui pra segurar, mano, é muito mais foda. E judia mais da moto, né? Mas então é isso, galera, mano. Espero que tenha ficado legal esse vídeo, vocês gostado. Deixa o like aí, se inscreve, me segue no Instagram e participa do grupo do WhatsApp aí, vai estar aí na descrição, fechou? Então, tamo junto, galera. Até o próximo vídeo. Falou, fui! Here we go!